Bem-vindo ao primeiro Coca Responde. Coca, o Snow Stark Dog pergunta: Oi, amigos, tudo bem com você? E ele quer saber o que você acha dele. Sim, estou bem. E você? Te achei muito fofo. Coca, o Focinhos Brasileiros te mandou uma patinha. Patinhas para você também. O Gilberto Manfroy escreveu: Olá, desculpe-me por adentrar em sua pergunta desta maneira, mas eu quero lhe parabenizar pelo conteúdo do perfil. Ah, obrigada, Gilberto, pelo seu comentário. Eu adorei. O Cheddar de Cork disse: Hello, friend! Hello para você também. A Cissa Reis te mandou uma figurinha de uma menina correndo, nadando, surfando e um cavalo. Ah, esportes são legais. Eu só não sei surfar e nem andar a cavalo. Ainda. E Gamora Husky te disse: Para você também. Obrigada para você que participou do primeiro Coca Responde. Obrigada a todos que fizeram a sua perguntinha para mim. Até a próxima!